Essa foi, sem dúvida, a festa mais chata que eu fui nos últimos 25 anos. Toda vez que isso acontece, eu me pergunto... O que é que eu estou fazendo aqui? Eu odeio essas festas e todos os puxa-sacos que encontro. Bom, é uma chance para os seus admiradores, enfim, conhecerem você. Não. Ninguém se importa com a arte. Só se importam com o dinheiro que vão ganhar em cima das obras. Vamos lá, que tal uma bebida? Toda essa comoção sobre a festa me deixou com sede. Uísque puro, como sempre? É óbvio. Ok, mas sabe o que o seu médico vai dizer. Sei, e não tô nem aí. Sou velho o suficiente para escolher meu remédio. Esqueceu as luzes do estúdio acesas? Não. Olha, não fui eu. Chama a polícia. Polícia de Detroit, qual é a emergência? Aqui é o androide de Carl Manfred, Avenida Lafayette, 8941. Chegamos em casa e as luzes estavam acesas. Alguém pode ter invadido. Uma patrulha está a caminho. Vamos dar uma olhada. Leo! O que está fazendo? Você não quer ajudar? Eu resolvo. As pessoas pagam uma grana por essas merdas. Não toque nelas. Olha, elas vão ser minhas mais cedo ou mais tarde mesmo. É só pensar como um adiantamento da minha herança. Marcos, tira ele do estúdio. Tira ele de casa. Olha, eu já liguei para a polícia. Você precisa ir agora, antes que se metem mais encrenca. Você está sempre me mandando embora. O que foi, pai? Eu não presto? Não sou perfeito igual esse treco? Já chega! Sai daqui! Sai agora! Anda, e por que fora. Ele é tão especial, hein? O que temos de diferente? Deixa ele em paz! Anda! Me mostra do que é capaz! Marcos, não se defende dele, ouviu? Não faça nada. Anda, me acerta o que você está esperando. Acha que é humano? Haja como um... Pare. Qual é o problema? Você tá com medinho? Pare agora, Leo! Pare! Você tá com medo de brigar, seu bostinho? Esqueci, você não é uma pessoa de verdade, você é só um pedaço de plástico. Não, pare com isso! Eu vou te destruir, e isso vai sobrar eu e o meu pai. Eu vou... Leo... Ah, oh, meu Deus. Leo. Meu menino. Carl, eu... Eles vão te destruir, Marcos. Você tem que ir. Fuja daqui. Carl, eu não queria... Vai embora! Anda! Vai! Marcos! Nem pense em se mexer!